Do livro Caminho, Verdade e Vida, mensagem de número 158, intitulado Batismo. E os que ouviram foram batizados em nome do Senhor Jesus. Anotação em Atos, capítulo 19, versículo 5. Emmanuel irá comentar esse versículo. Nos vários departamentos da atividade cristã, em todos os tempos, surgem controvérsias relativamente aos problemas do batismo na fé. O sacerdócio criou, para isso, cerimoniais e sacramentos. Há batismo de recém-natos na Igreja Romana, em outros centros evangélicos, há batismo de pessoas adultas. No entanto, o crente poderia analisar devidamente o assunto, extraindo melhores ilações com a ascendência da lógica. A renovação espiritual não se verificará tão só com o fato de se aplicar mais água ou menos água, ou com a circunstância de processar-se a solenidade exterior nessa ou naquela idade física do candidato. Determinadas cerimônias materiais, nesse sentido, eram compreensíveis nas épocas recuadas em que foram empregadas. Sabemos que o curso primário, na instrução infantil, necessita de colaboração de figuras para que a memória da criança atravesse os umbrais do conhecimento. Umbrais aí, as portas do conhecimento. O Evangelho, porém, nas suas luzes ocultas, faz imensa claridade sobre a questão do batismo. E os que ouviram foram batizados em nome de Jesus. Fecha aspas. Aí reside a sublime verdade. A bendita renovação da alma pertence àquele que ouviram os ensinamentos do Mestre Divino, exercitando-lhes a prática. Muitos recebem notícias do Evangelho todos os dias, mas somente os que ouvem estarão transformados. Que você possa ter uma boa noite de repouso, bons sonhos e que no mundo espiritual você possa interagir com amigos espirituais superiores para que você também possa aprender um tanto mais. Que Deus nos abençoe.